Fala galera, uma ótima dica para você que quer mudar de vida em 2023 aí, ter uma renda extra ou até mudar mesmo de profissão, tá? Ganhar a partir de R$ 3.000 aí como técnico de informática. Eu te indico esse curso aqui, Formação Técnico de Informática 2.0, tá legal, galera? Vou te mostrar alguns módulos que você vai aprender nesse curso aí, manual completo de técnico de informática, avançado de hardware, recuperação do sistema, completo backup de arquivos, completo formatação profissional, por aí vai. Além disso, alguns bônus aí, curso de redes, servidores, Linux, marketing para negócios de TI. Então, promoção por tempo limitado, galera. Clica no link na descrição do vídeo aí, pegue mais informações aí e mude de vida em 2023, tá legal? Fala galera, tudo bem com vocês? Eduardo Corrêa da JC Informática para mais um vídeo. No vídeo de hoje, galera, mais um vídeo de upgrade de SSD de notebook, tá bom? Hoje eu tô com esse Acer aqui, galera. O modelo dele é o Acer Aspire 3 A315-23. Para ser mais específico aí, deixa eu ver aqui. É o número do notebook. Nossa, Deus. Na hora de trocar o óculos já. N18Q13, tá bom? Ou também A315-23-R291, tá bom, galera? Ele é um Ryzen, um processador Ryzen com HD de 1 TB. Para variar o cliente reclamando de bastante lentidão, a gente vai acrescentar aí para o cliente esse SSD de 240 GB NVMe, tá bom? Um ótimo custo-benefício, tá, galera? O SN350, 3 anos de garantia, tá? E ele chega a uma velocidade aí de leitura e escrita de até 2.400 MB por segundo. Lembrando que você pode pegar também sem problema um SSD de tamanho maior, 480 GB, 1 TB, fica a seu critério, tá? Vou deixar o link dos SSDs na descrição aí, se você quiser comprar, só clicar no link aí, recebe no conforto da sua casa, tá bom, galera? E aí você também vai estar ajudando o canal a continuar trazendo conteúdo de qualidade para você. Você que caiu de paraquedas no canal aí, no vídeo, e não é inscrito ainda, não esquece de se inscrever, deixar o seu joinha aí, tá bom? Ativa as notificações. Se tiver alguma dúvida, algum comentário, coloca aí que assim que possível eu respondo. Então vamos lá, galera, sem mais delongas, bora pro vídeo. Então, pessoal, para abrir essa máquina não tem muito segredo, a gente vai ter que tirar todos os parafusos, tá? Então vamos tirando aqui. Lembrando que você que é de São Paulo, Grande São Paulo, ABC aí, quer fazer o serviço, mas quer realizar o procedimento, mas tem medo, não tem experiência nenhuma aí, entre em contato com a gente, pega o nosso contato aí no site, tá bom, galera? Lembrando que não tiro dúvidas pelo WhatsApp, tem alguns internautas aí que acham meu WhatsApp, chama lá, galera. Então já vou avisando que o WhatsApp é específico para serviço, para cliente, tá, galera? Se tiver alguma dúvida, coloca no chat aí, que assim que possível, nos comentários eu respondo, tá ok? Mas se você quiser realmente fazer o serviço, pode estar entrando em contato aí com a gente, beleza? Então tiramos todos os parafusos aí, vamos ver se a gente consegue com a própria unha aqui tirar. Aqui com a unha já fica mais difícil. Você pode vir aqui com uma espátula fina, ó, tá? Pode vir também com uma palhetinha, um cartão de crédito fino, tá? Pra a gente chegar e abrir aqui, ó, inserir a espátula aqui, ó. Tá um pouquinho mais difícil, vamos tentar desse lado. Também tá difícil, vamos tentar por aqui. Segura o notebook para ele não escorregar e bater, galera, ó. Com a unha aqui eu consegui pegar um cantinho aqui, ó. E agora sim, com uma mão você segura, na outra você vai
levantando com a espátula. Esqueci de tirar um parafuso aqui. Agora sim. Outro parafuso aqui. Esqueci 2 parafusos, galera, isso acontece. Tá bom? E agora sim, ó, a tampa sai facilmente. Já estamos aqui de posse do notebook, tá? Aproveitando aí para quem sempre pergunta, essa máquina aqui tem só um slot de memória, então se você quiser fazer um upgrade aí, você é obrigado a tirar um pente e colocar o outro, tá? Vamos abrir aqui, galera, para quem não sabe, ó, você empurra essas 2 travinhas pro lado aqui, ó, a memória levanta e você já pode tirar. Aqui é um pente de 4 GB, tá com um lacrezinho aqui, não dá para saber ao certo qual que é a frequência, tá? Vamos ver se eu consigo tirar aqui esse lacrezinho. Vou botar ele mais para cá, ó. É PC42666 a frequência dela, tá? Então, inclusive vou até deixar o link da memória na descrição aí também, caso você queira fazer um upgrade, você pode substituir aí por um pente de 8, um pente de 16, tá? Aqui nós temos o HD de 1TB que vai continuar na máquina, beleza, galera? E o upgrade a gente vai fazer aqui, ó. Aqui sim tá o slot NVMe para a gente poder fazer o upgrade, tá? Vamos tirar aqui o SSD NVMe da embalagem. Então aqui, ó, tem o chanfro, o cortezinho, e aqui também o corte. Então você vem com ele inclinado aqui, galera, encaixou, e aí você vai precisar de um parafuso para colocar aqui. Para você que não é técnico, não tem aí, vamos tentar esse aqui. Não sei se dá certo, eu acho que não. Não, galera, esse parafuso aqui é muito grande. Você vai ter que ver aí em algum lugar. Vou pegar aqui a minha caixinha de parafuso. Um parafuso menor, ó. Esse aqui acredito que vai dar. Percebam, não sei se a câmera tá focando aí, ó. Um parafusinho bem menor, tá? Esse sim vai encaixar. Pronto, agora deu certo, não precisa apertar muito, galera. Então, para você que não é técnico aí, você vai ter, na pior das hipóteses, em até alguma assistência aí, pede só um parafusinho, chega lá. Se o cara não te der um parafusinho aí para você, o cara é muito mala, muito muquirana. Acredito que a pessoa não iria fazer isso, né? Tá bom? Então, já colocamos, vamos colocar de volta aqui a tampa, ok? E assim que você coloca a tampa, ó, vai apertando ele nas extremidades para ir travando aqui, ok? O que eu vou fazer agora para dar uma encurtada no vídeo, galera? Eu vou colocar só esses 2 parafusos aqui das dobradiças, tá? Não tente abrir a máquina sem colocar esses 2 parafusos aqui, galera. Você pode danificar as dobradiças, que elas precisam desses parafusos para abrir e fechar normalmente. Agora sim, depois você coloca os outros parafusos aí, só para a gente ganhar um pouquinho de tempo. Eu vou ligar a máquina aqui, vou deitar ela para a câmera pegar legal e vamos mostrar no vídeo aí se reconheceu o SSD NVMe, tá? Então, vamos aqui, galera, ligar a máquina. Enquanto a máquina liga, vamos ficar teclando a tecla F2 para entrar na BIOS do sistema, tá? Prontinho, vamos ver aqui, ó, reconheceu, beleza, ó. HDD 0 Model Name, o HD de 1TB do cliente. HDD Model Name 1 aqui, ó, o 0 é o HD, 1 é o SSD, ó. WDS 240G, quer dizer que reconheceu normalmente o SSD do cliente, tá? E você pergunta, Eduardo, como é que eu faço para instalar o Windows, como é que eu vou fazer funcionar esse SSD aí, galera? Eu vou deixar 3 vídeos bem bacanas no canal aí, tá? Para você que queira criar um pendrive bootável do Windows 10, é o vídeo mais acessado do canal aí, um vídeo muito top. Você vai aprender a fazer a instalação do SSD, tá? Vou desligar aqui a máquina, que o cooler tá fazendo bastante barulho. Desliguei.
O segundo vídeo que eu vou deixar aí é para você aprender como você clonar, fazer um clone aí do seu HD, que nem essa máquina que está com Windows 11, tá? Funcionando, mas com lentidão. Se você quiser aprender a clonar o sistema que está agora, para você que não ter que formatar tudo novamente, ter todo aquele trabalho, você acessa esse vídeo aí, aprende como clonar. É um vídeo muito bom do canal aí, e aí você fica com o seu sistema totalmente igual, só que muito mais rápido por causa do SSD. E o terceiro vídeo aí, não menos importante, mas quem assiste o vídeo elogia bastante, é como você aprender a formatar do zero o seu PC, o seu notebook aí. Você vai aprender como fazer o backup dos arquivos, como criar o pendrive bootável, como fazer a instalação do Windows do zero aí, tá? Incluindo a instalação dos programas essenciais, a restauração do backup. Tá muito top esse vídeo. Acessa lá qualquer um dos três, tá? E também vou deixar no comentário aí, nos comentários e na descrição também, nos cards, como você criar um pendrive bootável do Windows 11, caso você queira instalar o Windows 11 nessa máquina aí, tá bom, galera? Então, o vídeo é esse aí, espero que você tenha gostado, tá? Se gostou e não deu o joinha ainda, não esquece de dar o seu joinha, se inscrever, ativar as notificações, e se quiser as peças, não esqueça que o link também está na descrição para você fazer a compra, tá? Eu vou ficando por aqui, um abraço para todo mundo, valeu, até o próximo vídeo, tchau, tchau, galera.